bem-vindas a mais um vídeo nesse canal. Gente, é o seguinte, mais um dia está começando na minha vida e hoje é um daqueles dias onde eu dou um jeito em mim mesma. Eu sou uma pessoa que, como vocês sabem, eu gosto muito de cuidar de mim. Na minha rotina eu tenho diversos atos de self-care e isso me ajuda muito, mas não sei o que acontece, chega uma fase do mês onde o meu corpo vai desistindo do autocuidado, minhas unhas ficam feias, meu cabelo não tá na sua melhor versão, minha pele também não, até meus cílios não está legal. Eu sei que quando chega essa fase, eu tenho que ter a minha rotina de beleza, que é basicamente um dia todo voltado em cuidar de mim na parte física, em ter um momento de self-care no meu cabelo, na minha pele, na minha unha, no meu dente, na minha boca, no meus cílios, tudo. E hoje é esse meu dia. Eu já decidi começar minha manhã tomando meu suco detox. Esse aqui é de melancia e gengibre e chia, que ele ajuda a desinchar, acelerar o metabolismo e aumentar a imunidade. Tudo que eu preciso. Como o meu dia de ter a minha rotina de beleza é um pouco mais intenso, eu fiz uma lista ontem à noite de partes do meu corpo e o que eu posso fazer pra dar um glow up neles. E hoje o nosso dia vai ser seguindo essa lista. O primeiro tópico que tá nela é o corpo. E uma das coisas que tá na lista eu já estou fazendo, que é tomar o meu suco detox. E a segunda coisa eu vou fazer, que é me exercitar. Ultimamente eu tô bem orgulhosa de mim, porque eu realmente venho estado na minha nova personalidade. E uma das coisas que mudou na minha vida com isso é que eu estou andando muito mais. Nos últimos 6 meses, a minha média de passos foi de 2.000, o que é, assim, péssimo, porque nós temos que ter no mínimo 10 mil passos por dia. Então, assim, eu tava absurdamente abaixo. Mas esse ano mal começou e eu já consegui aumentar muito a minha média. Isso porque eu venho me exercitando mais, venho tendo a minha hot girl walk. Momentos que eu saio pra andar. E além de estar ajudando o meu corpo, é uma delícia. Eu sinto que eu romantizo a minha vida, porque ultimamente tá um dia bonito e não tem nada igual ficar andando e escutando uma música que você gosta. Então, amigas, vamos terminar de tomar o meu suco, colocar a minha roupa de academia e sair pra andar. We laugh until we think we'll die, barefoot on a summer night. Nothing new, sweeter than with you. And in the streets we run free, like it's only you and me. Jeez, you're something to see. Oh, home, let me come home. Home is wherever I'm with you. Amigas, eu já me exercitei e tudo mais. Honestamente, eu tô morta, mas eu tô me sentindo bem também. Não tem self-care maior do que cuidar do seu corpo, do que se exercitar. Eu sei que eu tô necessitando de um banho, mas assim, amigas, meu momento de testar novas maquiagens é antes de eu ir tomar banho. Ultimamente, eu não tô gostando muito do jeito que eu tô fazendo meu olho. Sei lá, eu acho que eu tenho potencial, eu consigo fazer coisa melhor. Então, eu vou meio que testar algumas maquiagens novas. Na minha humilde opinião, olho do dia a dia, a melhor cor que tem é marrom. Ano passado eu tinha uma fase que eu passava preto no meu olho do dia a dia e, honestamente, a maquiagem até que ficava boa, mas eu acho que foi demais pra eu usar no dia a dia. Então eu vou tentar fazer um olho marrom, alguma coisa assim, porque a minha nova personalidade necessita ter uma maquiagem impecável. Enfim, amigas, enquanto eu vou testando aqui, deixa eu comentar um negócio com vocês. Ultimamente eu tô numa relação com o meu cabelo, onde eu tô cuidando muito dele. Eu tô tentando deixar o mais hidratado possível, porque o meu cabelo já tem alisamento, a tinta do meu cabelo antiga tá desbotando. Eu sei que eu vou ter que fazer alguma coisa no meu cabelo, então eu tô tentando cuidar o máximo dele, porque eu prejudicar o menos possível. E uma dica de uma coisa que eu comecei a usar nas últimas semanas e eu tô real amando, esse produto da Elseve. Ele é muito bom mesmo. Vou até passar aqui. Ultimamente eu tô meio que revezando em fazer a minha umectação capilar e usar isso aqui. A real é que você tem que dormir com ele. Eu gosto de usar esse produto quando eu tenho algo especial no dia seguinte. Então, assim, se eu tenho uma festa amanhã, hoje eu passo ele no meu cabelo e vou dormir. Porque no dia seguinte, seu cabelo fica tão macio, dá um efeito, assim, imediato. Essa foi uma descoberta muito boa que eu tive nos últimos tempos. Eu gostei bastante. Inclusive, amigas, deixa eu fazer uma pergunta. Ultimamente, eu tô vendo todo mundo no TikTok falando que o óleo capilar da Elseve é muito bom e tudo mais. Eu nunca testei.
Normalmente eu uso esse meu óleo aqui, da Nutrig Diamond. Eu gosto dele, mas assim, quem já testou o óleo da Elseve, vale a pena eu comprar? Porque eu não tô a fim de gastar em um negócio que não vai ser bom. Eu terminei de fazer o meu olho. E assim, gente, no vídeo não ficou muito legal, mas na vida real eu meio que gostei. Eu acho que tem certas coisas que eu posso dar uma adaptada, mudar algumas coisas, mas eu meio que gostei do caminho que tá indo a minha nova maquiagem. Todo dia eu tô meio que testando uma coisa nova e eu acho que essa foi a qual eu mais gostei no momento. Enfim, amigas, eu vou tomar meu banho. Como hoje é um dia de spa day, self-care, eu vou fazer uma banheira pra dar aquela relaxada. Também tenho que depilar meu corpo, vou tomar meu banho premium, lavar bem esse cabelo, ter toda essa rotina de autocuidado. Think of all the late nights, lame fights over the phone. Wake up in the morning with someone but feeling alone. A heart is drawn around your name in someone's handwriting, not mine. We're sneaking out into town, holding hands, just killing time. Your past and mine are parallel lines, stars all aligned, and they intertwine. And touch you the way you call me baby, treat me like a lady. All that I can say is, all of the girls you loved before made you the one. Of all the makeup, fake love out on the town. Crying in the bathroom for some dude whose name I cannot remember now. Secret. Já tomei o meu banho. Eu realmente sinto que eu relaxei. E a sensação de depilar, fazer uma esfoliação, é algo assim, inexplicável. Nesse momento eu tô tendo a minha rotina pós-banho. Ultimamente os hidratantes que eu venho passando é esse aqui, o Beija-Flor Elastic Cream, e da L'Occitane. Amiga, sendo bem honesta, eu acho o perfume da L'Occitane um absurdo de bom. Tô na minha fase obcecada pela L'Occitane. Uma coisa que eu tô amando passar também é talco. Olha esse aqui, que lindinho. Ele é da Sala Canebo. Ele é importado, eu não sei se tem pra vender no Brasil. Mas assim, dica, amigas. Se você é uma pessoa que sai no glam, toda arrumada, uma coisa que muitas famosas usam, principalmente naqueles tapetes vermelhos, é isso aqui. Honestamente, eu não acho que essa seja a exata marca que famosos usam, mas eu sei que esse é um ótimo dupe. Ultimamente, eu tô obcecada nisso aqui. Ele é da Skelet. Sim, ele te dá uma bronzeada, mas também ele tem um glow nele que é absurdo. A sua pele fica linda. Sabe quando você vê a perna da Taylor Swift no show dela? Aquela coisa que a gente acha que é Photoshop, mas não é. Então eu sinto que isso aqui da Skelet dá esse efeito. E eu tô usando ele todos os dias, que eu tenho que tá mais bonita, que eu tenho que tá num glow. Eu tô obcecada nele. Mas enfim, amigas, vamos continuar com o nosso self-care. Eu vou cuidar da minha boca nesse momento. Olhem o que eu fiz. A minha boca ultimamente tá um pouco ressecada e eu odeio isso. Eu gosto de ter lábios macios e quando você passa a mão é gostoso de tocar. Então eu decidi que eu vou fazer uma esfoliação nos meus lábios. A real é que esse é um novo hábito que eu vou ter, até porque mesmo que os meus lábios não estejam ressecados, isso serve como uma prevenção. Esse esfoliante fui eu que fiz. Eu vi essa receita na internet, que é açúcar e azeite de oliva. Eu não sou uma pessoa que gosta muito de receitas caseiras. Já tive a minha fase, mas hoje em dia eu acho que nada vai substituir um bom produto de skincare, cabelo e afins. Mas quando o assunto é esfoliação, eu acho que a gente consegue fazer umas receitas muito legal e que funciona. Não sei se vocês conseguem ver, mas eu passei. Vou deixar isso agindo aqui na minha boca. Enquanto isso, eu vou cuidar dos meus dentes. Eles estão necessitando de uma clareada. Então, eu vou fazer o meu clareamento caseiro. Eu já tenho aqui o meu molde. Aí é só eu passar um pouco do produto que tem aqui no meu molde e deixar na minha boca agindo por um tempo. Enquanto eu vou deixar isso agindo na minha boca, eu tenho que resolver mais coisas da nossa lista. Como
amo os meus cílios. Já faz mais de um mês que eu não faço meu lash lifting. A coisa não tá muito legal. Eu tô passando meu rímel e não tá ficando mais com aquele efeito que normalmente fica quando a gente tem um lash lifting. Então eu vou colocar algum filme, porque nas próximas horas eu vou estar aqui fazendo meus cílios. Jeans and your Nikes, look at you. Oh damn, never seen that color blue. Just think of the fun things we could do. Cause I like you. Guessing for the best. My reputation's never been worse, so you must like me for me. Amigas, estou de volta. Fiz os meus cílios. E pra gente finalizar esse meu dia de self-care, eu vou cuidar das minhas unhas, porque elas estão terríveis. Eu não pinto elas desde antes do ano novo. Então, assim, elas estão necessitando de um glow up. Por mais que eu ame o vermelho, eu tô pensando em pintar de rosa. Porque, sei lá, ultimamente tô mais nessa vibe. Mas antes de qualquer coisa, eu não posso me esquecer disso aqui. Minhas vitaminas. Muito se fala de cuidar do seu cabelo e das suas unhas pela parte externa, de pintar, passar tal shampoo, passar tal condicionador, mas pouco se fala do principal e o que mais dá efeito num cabelo e numa unha boa, que é o interno. Tomar suas vitaminas, se alimentar bem, tomar água, tudo isso tem um impacto absurdo na sua beleza. Então não se esqueçam disso também. Enfim, amigas, vamos lá pintar as minhas unhas. Ties were black, lies were white. Shades of gray and candlelight, I wanted to leave him. I needed a reason. X marks the spot where we fell apart. He poisoned the well, I was lying to myself. I knew it from the first old fashioned, we were cursed. We never had a shotgun shot in the dark. Driving the getaway car, we were flying, but we never get far. Don't pretend it's such a mystery. Think about the place where you first. Eu terminei de fazer as minhas unhas. Eu genuinamente amei o resultado. Ficou numa vibe assim, bem clean girl. Essa coisa de um rosinha, eu amei. O combo de esmalte que eu usei são os dois da Risqué. Esse aqui, o Poppy Rose. E esse aqui, um cintilante. Eu particularmente sou uma pessoa obcecada por esmaltes cintilantes. Fica nesse aspecto meio metálico. Ai, gente, eu amo. Eu oficialmente completei a minha lista de self-care. Hoje foi real um daqueles dias de manutenção da sua unha, nos seus cílios, na sua boca e tudo mais, porque lá no resto do mês você tá bonita. Então eu tô muito feliz que eu tive esse dia. E foi esse o vídeo de hoje, amigas. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no meu canal e me seguir no Insta, que é @recamia. E eu vejo vocês no meu próximo vídeo. Tchau! Amo vocês!